Olá, galera que assiste o MP3 News. Sejam bem-vindos. O senador Jorge Cajuru, PSBGol, fez um pique de 10 mil reais à Defesa Civil do Rio Grande do Sul como parte de um acordo de conciliação com o ministro Gilmar Mendes, do Supremo Tribunal Federal, STF. Ponto. O congressista é alvo de um inquérito no Supremo e foi denunciado por caluniar o magistrado. A transferência foi feita na tarde de sexta-feira, 29. Conforme comprovante protocolado no inquérito que tramita na Corte, pouco antes, o senador esteve na sala de audiência do STF para selar o acordo de conciliação com a defesa de Gilmar. Também estavam presentes um representante da Procuradoria-Geral da República, PGR, e o juiz Américo BD, instrutor no gabinete do ministro Flávio Dino. Relator do inquérito, a PGR denunciou Cajuru em abril de 2023. O órgão elencou três declarações dadas pelo senador desde 2019, nas quais ele acusa, sem apresentar provas, o ministro Gilmar Mendes de venda de sentença, em fala durante a audiência de conciliação. Cajuru disse que as declarações contra Gilmar foram um erro e que ele não conhecia o ministro na época. O senador também disse que se encontrou com Gilmar por intermediação de Dino. O que eu quero na minha vida é paz, afirmou. Eu fiz as pazes com o ministro Gilmar Mendes, com o Alexandre de Moraes. Com Luciana Jimenez, com Boris Casoy, Milton Neves, fui pessoalmente em cada um e resolvi ter uma vida de amor e de gostar das pessoas que gostam de mim. Conforme a ata da audiência, todos os participantes, incluindo a PGR e a defesa de Gilmar, se manifestaram favoravelmente à extinção da punibilidade do senador depois da comprovação do envio do PIX à Defesa Civil do Rio Grande do Sul na prática, significa o arquivamento do caso. A decisão precisa ser dada pelo relator, Flávio Dino. Cajuru fez um pedido de desculpas a Gilmar Mendes. No final de abril, no plenário do Senado, a então vice-procuradora-geral Lindora Maria Araújo assinou a denúncia contra Cajuru. Ao atribuir falsamente a prática do crime de corrupção passiva ao ministro do Supremo Tribunal Federal Gilmar Ferreira Mendes, o denunciando Jorge Cajuru agiu com a nítida intenção de macular a imagem e a honra objetiva do ofendido. Tentando descredibilizar a sua atuação como magistrado da mais alta corte do país, afirmou Lindora, os três, três fatos aqui narrados compõem uma sequência de ataques do denunciado Jorge Cajuru em face do ministro Gilmar Ferreira Mendes, constituindo evidente. Reiteração de conduta delitiva de idênticas natureza e espécie, diz a denúncia. Em um primeiro momento, a PGR entendeu que o inquérito deveria ser instaurado para apurar se a conduta do senador está protegida pela imunidade parlamentar. Depois, Lindora pediu o arquivamento da investigação. A então número 2 da PGR alegou naquela ocasião que, como não houve manifestação do ministro Gilmar Mendes sobre seu interesse em processar o senador que ofendeu, a investigação deveria ser arquivada. Ao mudar de posicionamento posteriormente, Lindor explicou que, logo após pedir o arquivamento da apuração, tomou conhecimento de que o ministro havia apresentado sua manifestação no dia 19 de março. Lindor informou que não havia sido comunicada do posicionamento do ministro no momento em que pediu o arquivamento do caso. Cuida-se de fato novo, superveniente à promoção de arquivamento do inquérito número 4. 890 DF Oferecida pela Procuradoria-Geral da República, no dia 3 de abril de 2023, que ignorava a existência da devida representação do ofendido, por não ter sido remetida a este órgão ministerial, o que, nesse sentido, não pode prejudicar a vítima, justificou Lindora.